Olá, meu amigo, meu irmão internauta. Que prazer grande poder estar aqui na TV Cinec com o programa Braços Abertos. E é assim que Jesus está para nós, com os braços bem abertos. E com esses braços abertos, ele quer te abraçar. E se você quiser ser abraçado por Cristo, abra o teu coração para Ele, que Ele vai te abraçar. Esse é o momento de nós podermos abrir o nosso coração para Jesus, para entendermos o propósito de Deus na nossa vida. E o propósito de Deus na nossa vida é salvar-nos, é tirar dessa vida de sofrimento, dessa vida de dor, de tristeza, dessa vida de escuridão e nos trazer para a sua maravilhosa luz. Cristo, Ele quer trazer você para a maravilhosa luz. Basta que você aceite. Vou voltar a repetir aqui. É um versículo da Bíblia que é muito conhecido de todos nós. Está lá em Apocalipse, capítulo 3, versículo 20. Vem dizendo assim: eis que estou à porta e bato. Se você ouvir a minha voz, se você ouvir a voz de Jesus e abrir essa porta, Ele vai entrar no teu coração, Ele vai entrar na tua casa, Ele vai cear com você e você vai cear com Ele. Que privilégio! Você já imaginou isto na tua vida? Cristo ceando na tua casa, o que você vai oferecer para Ele? Não é o melhor? E Ele vai te oferecer uma vida eterna. Eu quero agradecer ao pessoal do Jardim Grimaldi. Domingo eu estive pregando lá e já marcamos para dia 21 de novembro. Nós vamos estar lá com o programa Braços Abertos o dia inteirinho, fazendo uma programação especial, manhã e tarde, cantando, louvando. Olha, Deus, Ele abre as portas para nós. E nós temos que mostrar este amor maravilhoso. E nós vamos mostrar esse amor maravilhoso através de canções lindas, da qual Deus nos concedeu. Quero mandar um abraço para Tocantins, a Simone, que infelizmente perdeu o seu esposo há pouco tempo agora, mas Deus está consolando o coração dela e ela está tendo cada vez mais força. E se você puder orar por ela, meu irmão, ore por ela, para que Deus dê mais forças ainda a ela. E também para o irmão José Vicente, o Leonardo, também o pastor Biavati, Coronel Ricardo, lá para Adriana de Atibaia, o José está mandando, depois ele pessoalmente vai mandar, mas eu quero mandar também meu abraço para Atibaia, também lá para o Votuporanga, onde nós temos o nosso amigo, nosso irmão Silvio. Um abraço para vocês aí. E nós esperamos um dia poder voltar aí com vocês. Já estivemos aí, fizemos a programação e queremos voltar para louvar a Deus mais uma vez aí, para que Deus possa ser honrado. E nesse momento, eu gostaria de convidar o meu amigo José para ele louvar a Deus com a sua voz e que Deus realmente seja louvado, José. Amém. Podes falar de paz quando há guerras aqui e ser feliz quando há ódio por aí, seguindo na estrada sem saber onde. Thank you.
estão buscando essa paz em coisas que não têm, não têm valor, mas a paz verdadeira que te faz feliz é possível somente em Deus. Paz, paz, doce paz, vem desde o céu à terra. Podes ter também, se apenas estenderes a mão, se apenas estenderes a mão. Que maravilha, né? Paz, doce paz. E essa paz quem nos dá é só Jesus. A minha paz vos dou, não como vou-la dar ao mundo. Então Jesus, ele tem dado a paz interior, a qual nós realmente necessitamos na nossa vida. Obrigado, José, por essa linda canção. Que Deus realmente possa cada vez mais iluminar esse dom que você tem de tocar violão e também cantar. E cantar canções que realmente traz paz ao nosso coração. Agora o José já cantou, o José já se apresentou, vai mandar um abraço também para os nossos amigos? Um abraço para todos os internautas, né, que mais uma vez estão aí juntinho conosco, né, aprendendo a cada terça-feira, né, Vede? Mais sobre o grande amor que Jesus tem por cada um de nós. Um grande abraço aí, mais uma vez, né, para o Silvio, de Votuporanga, Padre Ana, de Atibaia, né, e para muitos outros amigos aí que nos assistem toda terça-feira. Que Deus já possa abençoar cada um de vocês. E paz, como nós cantamos, né, a paz verdadeira é só Jesus pode dar, né? Porque Jesus é o príncipe da paz. Ele é o príncipe da paz. Paz é só realmente com Cristo, né? Só Jesus. E nós temos o privilégio, né, José? Já duas vezes aqui no nosso programa, aqui no estúdio aqui, o nosso amigo, nosso irmão Demétrio também, sempre dando uma força aí, sempre está dando um apoio para a gente aí. Demétrio é um amigão do peito da gente, já se tornou um irmão. E a gente fica feliz, Demétrio, por você estar aí. E nós vamos estar sempre orando por você para que Deus te abençoe cada vez mais. Pode ter certeza. Com certeza. E nós, José, semana passada, José, nós lembra que nós falamos com o internauta sobre quem? Sobre Abraão. Sobre a vida de Abraão. Vocês conheciam um pouquinho da vida de Abraão? Vamos conhecer um pouquinho mais da vida de Abraão. Vá lá na estante, ou aonde você guardou a sua Bíblia, pegue a sua Bíblia agora para que a gente possa estudar junto a palavra do Senhor. Para que nós possamos desenvolver mais a nossa mente, porque a palavra de Deus diz, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e o que mais? E a sua justiça. E as demais coisas serão o quê? Serão acrescentadas. Elas serão acrescentadas. Quando nós buscamos... São Mateus 6,39. Quando nós buscamos em primeiro lugar a palavra de Deus na nossa vida, pode ter certeza, as demais coisas vão acontecer numa naturalidade, né, José? Muito gostosa. Com certeza, porque Deus é um pai, né? Deus é pai. E Deus ele não chama, não é pai a ninguém. Ele convida, ele faz o convite. Da mesma forma que ele fez o convite para Abraão, ele está fazendo o convite para nós hoje. Para que nós aprendemos mais desse Deus maravilhoso. Porque ele prometeu para Abraão, Abraão, sai da sua terra, da sua parentela, vai para a terra onde eu te mandar. Né? Te mandar. E lá você será uma pessoa, um servo próspero. Com certeza, como foi, né? Isso, todos aqueles que te abençoarem serão abençoados. Agora, aqueles que te amaldiçoarem serão amaldiçoados. Então, Abraão é o pai da fé, né?
E nós falamos sobre Abraão, sobre a história de Abraão, quando ele saiu da sua parentela. Vamos recapitular um pouquinho, né? Quando Deus faz o chamado para ele, e Abraão, ele sai da sua casa, ele deixa o seu pai, o seu irmão, deixa aquela terra de, onde ele estava lá, de Uz dos Caldeus. Deixa tudo, né? Porque Jesus disse, aquele que quer me seguir tem que deixar tudo e me seguir, né? E de repente ele vem e ele começa a jornada dele, começa alguns problemas, algumas dificuldades, mas Abraão, ele nunca desiste, porque quem fez a promessa é fiel e ele vai cumprir. Então Abraão, ele creu plenamente na palavra de Deus e saiu daquela terra e caminhou. E nessa caminhada de Abraão, José, nós vimos aqui a semana passada que Abraão passou por diversas provas, até o seu sobrinho Ló, chegou numa ocasião da qual os dois não podiam mais ficar juntos, se separaram, Ló saiu para uma terra e Abraão para outra. Tanto é que quando Ló saiu para perto de Sodoma e Gomorra, houve a guerra, eles foram capturados e Abraão vai e liberta, né? Sim. Mas no capítulo 18, vem dizendo aqui que Deus promete um filho a Abraão. Abraão, a mulher de Abraão, ela era estéril, né? Ela não podia ter filho. Sim, ela era estéril e já também, né, quando ele prometeu, Sara já era bem de idade também, né? É. Quando ele prometeu, Sara já tinha quase 90 e poucos anos também, né? É. Então, veja bem, mas quando Deus faz a promessa... Para um ser humano, seria quase que impossível, na nossa, né? Na nossa atualidade hoje, uma mulher com 25, 30 anos aí, para ter filho já é meio complicado. É. Agora, você imagina Sara... Imagina com 90 anos de idade, naquela, né, idade, mas o vigor físico deles era diferente. A alimentação deles era diferente. Não se compara, né? 90 anos parecia uma criança ainda, de tanto vigor físico que eles tinham, porque Deus provia todos os meios para que eles pudessem sempre estar com a sua mente. Sim, mas mesmo assim, para uma mulher de 90 anos já era meio bem complicado o ter filhos, né? Só mesmo um milagre de Deus. Né? E Deus opera esse milagre. Tanto é que Deus, quando prometeu um filho para Abraão, mas Abraão, ele ficou pensando, peraí, Deus me prometeu um filho, mas a minha mulher é estéril, como é que vai ser isso daí? E Abraão vai contar para Sara, Deus, ele prometeu que nós vamos ter um filho, eu e você. Sara realmente, ela achou um absurdo, ela chega e ela fala, não tem como, Abraão, a nossa idade já não é mais uma idade de jovem, difícil agora eu poder ter um filho, já tenho o problema de ser estéril, ainda vou ter um filho com 90 anos, 90 e poucos anos, não tem como. Mas Deus, ele tinha feito uma promessa. Só que Sara, por sua vez, ela não acreditando... Abraão e Sara, eles quiseram dar uma forcinha para Deus, né? Isso. E sempre quando o ser humano quer dar uma mão para Deus, ele bate cabeça, né, Verde? Infelizmente, o ser humano, ele é assim, José. Ele acha assim, ele acha que Deus, ele precisa da nossa ajuda. Nós temos que mostrar para Deus como é que faz a coisa. Não é Deus que controla tudo. O ser humano pensa assim, não, Deus faz a parte dele, mas eu vou, pode deixar, Senhor, eu vou dar um jeitinho aqui e vou providenciar os meios para que tudo isso aconteça. E é sempre assim, né? Quando queremos dar uma forcinha para Deus, a gente se dá mal, né? Temos que confiar em Deus, porque Deus, ele é fiel, como você falou agora há pouco, tudo que ele promete, ele faz. Aí Sara tinha uma serva, não é isso? Sara, quando saiu lá do Egito, que ela ficou lá junto com o faraó, né? Ela ficou morando lá e teve aqueles problemas todos. E quando Abraão saiu de lá com seu povo, veio com ela uma serva egípcia que já cuidava dela. E essa serva egípcia, Sara pensou assim, Abraão, peraí, eu particularmente não posso ter filho, mas eu creio que Deus está falando para você ter um filho e eu cuidar dele. Ela vai ser uma mulher, uma barriga de aluguel, né? Sim. Vamos usar Agar como uma barriga de aluguel, ela vai ter um filho seu, e quem vai cuidar desse filho? Esse filho vai ser nosso. Vai ser o filho da promessa do qual Deus fez para você. E lá, Sara, vendo
a sua serva ali, fala para ela se deitar, para aquilo lá que você falou, espera aí, Senhor, eu vou dar uma forcinha agora para que isso realmente aconteça. Mas Deus não tinha falado que era para acontecer esse tipo de coisa. Claro que não. Deus, a promessa de Deus é essa, como nós falamos, né? Vamos repetir. Deus, ele é fiel e ele sempre cumpre aquilo que ele promete. Ele não deixa. Não adianta eu e você querer dar uma força para Deus, que a gente só arruma confusão, né? Não tem como, né? Deus sabe o que faz. E ali Sara ajeita tudo bonitinho e deixa a Abraão lá com Agar. E Agar realmente ela tem o filho, Ismael, né? Ismael. Aí Agar ela tem o filho dela, está no capítulo 21 de Gênesis, 21 e diante. Aí nós percebemos que o jeitinho de Sara foi esse daí, mas não era aquilo que Deus tinha para a vida de Sara. Deus falou para Abraão que ele e Sara teria um filho. E lá na frente, o interessante dessa história de Abraão, José, é que quando Abraão tem Samuel... Isaac. Ismael. Ismael, quando tem Ismael, Abraão pegou um amor. Sim, claro. Muito grande por Ismael. É pai, né? É o único filho. É filho de Abraão mesmo. Então ele pegou um grande amor. Mas só que lá na frente, Sarai também, ela fica grávida. Conforme Deus havia prometido. Conforme Deus tinha prometido para ela. Aí começa mais um conflito na vida de Abraão. Começa as confusões, né? Aí começa mais um conflito na vida de Abraão. Por quê? Porque ele não obedeceu segundo a vontade de Deus. Ele quis fazer o que a mulher dele fez. E você lembra no Jardim do Éden o que aconteceu quando Eva foi e comeu o fruto? Sim. Quem que sofreu a consequência? Adão, os seres humanos. Seres humanos, né? A mulher foi lá, comeu do fruto, trouxe para o seu marido. Seu marido, para resolver o problema também, não ficar... Eu vou dar um jeitinho, Deus, também aqui, para poder... E ali acabou entrando o pecado. Então aqui nós percebemos que Sara também engravida. E aí começa, Abraão começa a pensar, puxa vida, o que eu fiz? Deus tinha falado que eu teria um filho com a minha esposa Sarai, e ali ela não confiou, eu não confiei. Agora imagine a situação, né, internautas, Verde, Demeto, imagine a situação que Abraão ficou quando teve que despedir Agar e seu filho Ismael. Aí que é a dureza, né? Um filho que Abraão aprendeu ali a amar, de repente, Sarai, por ciúmes também, né? Sim. Ela pede para que Abraão despeça, e Abraão conversa com Deus, e Deus fala para Abraão, despeça. Só que eles não ficarão desamparados. Você vê o amor de Deus. Sim. Eles saíram, eles eram estrangeiros, mas não desamparou Agar. Mas mesmo assim, eu acredito que para Abraão foi uma dor insuportável, né? Ter que despedir o filho. A Bíblia não conta sobre isso aí mais, né? Mas talvez ele nunca mais tenha visto, né? Não, eu creio que pelo relato que nós lemos na Bíblia, não há relatos do qual Abraão teve novamente um encontro em vida com Ismael. Deve ter sido muito doloroso, né? Teve sim um encontro de Ismael e Isaac lá na frente, né? Bem lá na frente, onde eles vieram enterrar Abraão. Mas sim, fora isso daí, não. Então aqui nós percebemos que Abraão começa a ter um conflito dentro de si justamente por essa situação. Mas ele tem que tomar essa decisão, ele tem que confiar em Deus. Se Deus deu a promessa a ele, Deus vai cumprir. E Deus não vai desamparar pelo erro de Sarai e Abraão, Deus vai desamparar Agar. Então muitas vezes nós pensamos dessa forma, né, José? Nós pedimos para Deus uma bênção, Deus concede aquela bênção no seu tempo, não no tempo nosso. Tanto é que a bênção de Sarai foi no tempo de Deus e não no tempo dela. Sim, mas isso aí foi o erro de Sarai e também o nosso, né? Todo ser humano, porque nós não sabemos esperar. Nós somos precipitados, né? Nós somos muito precipitados, ansiosos, né? Queremos aquilo tudo para ontem, para hoje, para agora. Mas Deus tem um momento exato de dar as bênçãos para nós, vamos esperar, né? E Abraão começa a sua jornada. Aí Abraão realmente despede-se do seu filho
e de Agar, e elas vão, eles vão embora, passam as dificuldades, mas Deus os ampara e ele é chefe de uma grande nação também. Mas só que Abraão pensou que ia parar por ali. Bom, já passei por isso. Agora acho que essa foi a última prova. Agora Deus realmente me deu Isaac, meu filho. Agora eu estou em paz com Deus. E agora eu estou fazendo segundo aquilo que Deus realmente me ordenou. Mas lá na frente, quando Abraão se apega mais ainda com seu filho Isaac, que é da sua esposa amada, de Sarai, segundo a promessa de Deus, quando ele está chegando lá para os seus 12, 13 anos, Deus faz um pedido para Abraão. E aqui vem dizendo, lê para nós aqui, José, 22. O nascimento de Isaac algum e tempo, a prova. Algum tempo depois, Deus pôs Abraão à prova. Deus o chamou pelo nome e ele respondeu, estou aqui. Então Deus disse, pegue agora Isaac, seu filho, seu único filho, filho da promessa, né? A quem você tanto ama, e vai até a terra de Moriá, ali na montanha que eu vou lhe mostrar, que o seu filho, vou lhe mostrar que queime o seu filho como sacrifício. Olha só, ali Abraão não estava entendendo mais nada. Se você parar, Abraão não está entendendo mais nada. Primeiro Deus vem Ismael. Aí não era aquilo que Deus tinha falado. Aí vem Isaac. Aí de repente, quando Abraão pensa que está tudo bonito, está tudo tranquilo, está tudo calmo, aparece essa prova para Abraão. Abraão, pega seu filho Isaac. Acho que Abraão estava pensando... E que vai Deus, oferecer ele para mim. Acho que Abraão deve estar pensando assim, mas Deus está com brincadeira comigo, né? É, se você for analisar o texto e o contexto aí, a conversa de Deus com Abraão, deixou a cabeça de Abraão meio confusa. Bastante confusa. É, porque Abraão, ele falou, poxa vida, Deus me deu Isaac, agora já disse que era o filho da promessa e dele... seriam grandes nações, e agora ele me pede o meu único filho. Imagina a tristeza. Ele já estava triste porque ter despedido do filho de Ismael, que era o filho também que ele amava também. Agora vem Deus, pede o seu único filho em sacrifício. E agora? Dureza, né? Aí quando Abraão, quando ele recebeu o chamado, ele ainda ficou meditando, como é que eu vou fazer, como é que eu não vou fazer, será que levar Ismael lá, será que Deus realmente está pedindo Isaac para que eu mate meu filho ou ofereça ao Senhor? Ou será que Deus só está querendo me deixar assim um pouco ocioso? Ou será que foi Deus mesmo que apareceu, né, e disse isso? Passou um monte de coisa pela cabeça de Abraão. Né? E Abraão não comentou nada com a sua esposa. Pensou se Abraão chegasse para Sara, para sua esposa, e falasse, olha, você teve o nosso filho, mas está acontecendo uma coisa aqui que eu não quero nem partilhar com você. Porque se eu partilhar com você, você vai ficar triste, você é perigoso, você até tem um infarto aqui. Deus está pedindo o nosso filho para sacrifício. Como é que a Sara ia ficar? Já pensou. Como que a cabeça dela ia conseguir meditar naquele momento? Não tinha como. Então Deus falou com Abraão e Abraão sai de madrugada com seu filho, dizendo que vai oferecer um sacrifício, mas não fala que o sacrifício era o seu próprio filho. E Abraão aí, José, na sequência aí, pode ler para que o nosso amigo internauta também com a sua Bíblia, está em Gênesis capítulo 22 em diante. Verso 3. No dia seguinte, Abraão se levantou de madrugada, arriou seu jumento, cortou lenha para o sacrifício e saiu para o lugar que Deus havia indicado. Isaque e dois empregados foram junto com ele. No terceiro dia, Abraão viu o lugar de longe, então disse aos empregados, fique aqui com o jumento, eu e o menino vamos ali adiante para adorar a Deus. Daqui a pouco, nós voltamos. Olha, veja bem, aqui é um detalhe importante, né? Ele disse o seguinte, ó, nós vamos ali adiante, adorar a Deus,
e daqui a pouco nós voltamos. Quer dizer, dando a confiança, dando a certeza. Que Isaac voltaria. Deus, de qualquer forma, iria. Quer dizer que Abraão já estava entendendo o propósito de Deus. Sim. Então, quer dizer que Abraão. Eu penso assim, que Abraão deve ter imaginado. Bom, se Deus me prometeu Isaac como meu herdeiro, Deus não o tiraria de mim dessa forma. Deus vai prover. Eu vou oferecer meu filho, mas no momento que eu emular o meu filho, Deus vai o ressuscitar e ele voltará para os meus braços. Eu penso que Abraão deve ter imaginado dessa forma. E ali, Abraão realmente ele leva. E quando está chegando lá, que chega no ponto crucial, Isaac também é uma peça muito importante, meu amigo internauta, porque Isaac também ele tinha que crer. Sim. Ele tinha que crer, tinha que ter fé também. E Abraão ensinou o seu filho a ter fé no Deus de Israel. É mesmo porque ele já tinha 12 anos de idade. Né? 12 anos, já tinha consciência. Devia estar pensando, meu pai, ele está meio maluco aí, eu vou sair correndo, né? Não, mas que poderia ter feito, né? Isaac, você veja bem, José. Isaac, quando chega Abraão e Isaac lá no ponto crucial onde ia ser imolado, Isaac olha para o seu pai e diz, pai, aqui está a lenha. É, ele disse aqui no verso... Leia aí para que o nosso amigo internauta possa entender. No verso 6, né? Abraão pegou a lenha para o sacrifício e pôs nos ombros de Isaac. Pegou uma faca e fogo e os dois foram andando juntos. Daí a pouco o menino disse, pai, Abraão respondeu, o que foi, meu filho? Isaac perguntou, nós temos a lenha e o fogo, mas onde está o carneirinho para o sacrifício? Olha a pergunta. E Abraão respondeu, Deus dará o que for preciso. Ele vai arranjar um carneirinho para o sacrifício, meu filho. Olha só, olha a confiança, hein? Isaac perguntando, e quando chega lá em cima, José, que se monta tudo, e se olhando em volta não se vê cordeiro, não parou por ali. Isaac entendeu o plano de Deus também. Tanto é que ele não resistiu ao seu pai. Ele disse para o pai dele, me amarre, pai. Me amarre bem forte. E Abraão amarra o seu filho. E Abraão se prepara para matar a Isaac, a oferecer Isaac como sacrifício a Deus. Quando ele levanta a mão, o que que acontece, José? O anjo do Senhor diz o quê? Não machuque o menino. Verso 12, né? O anjo diz, não machuque o menino e não lhe faça nenhum mal. Agora sei que você teme a Deus, pois não me negou o seu filho, o seu único filho. Olha só, pensou? Que prova que Abraão passou. E aí eu coloco nos nossos dias de hoje, José, da mesma forma. Quantas vezes Deus tem permitido que nós sejamos provados em algumas situações e nós deixamos nos levar pela situação, ficando com medo, não crendo em Deus, e acabamos afrouxando a nossa fé. Quantas vezes Deus tem feito isso daí? Muitas vezes você fala, puxa vida, eu era bem de vida, eu tinha o meu carro, eu tinha a minha casa, eu tinha tudo isso daí, hoje eu não tenho mais nada, José. E veja bem, veja que Deus não pediu, vamos trazer para essa época, né? Deus não pediu carro, não pediu casa, não pediu fazenda. Não pediu nada. Ele pediu um filho mesmo. Ele foi direto. Eu estou dizendo para o nosso tempo aqui agora, se Deus pede alguma coisa para nós e nós não fazemos segundo a vontade de Deus e sim segundo o nosso coração, nós somos falhos. Sim, com certeza. Aí você perde tudo, você fala, não, mas espera aí, Deus está me tirando tudo aqui, mas Deus prometeu, todo aquele que serve, porque Deus ele quer que os seus filhos sejam o quê? Sejam prósperos, mas prósperos com sabedoria. Esse é o ponto interessante, prósperos com sabedoria, não sejam prósperos para se perderem através daquilo que vocês têm também. Com certeza. Vamos repetir, né? Se Deus chegasse hoje, né? Se Deus pedisse o carro para você, pedisse o teu apartamento, a tua casa, a tua fazenda, isso seria até fácil, né? Mas se ele pedisse teu filho também, ou tua filha, imaginou? Como pediu para Abraão, qual seria a sua resposta, minha, do Verde? Seria necessário muita fé, né, Verde? É complicado, né? E Deus pediu o filho da promessa, o filho da velhice. Né? Seria
o quê? O seu herdeiro, né? Sim. E Deus pediu. Mas veja bem, Abraão, ele passou por essa prova. Ele ofereceu realmente e Deus fala, não faça nada com o menino. E quando eles olham do lado ali, o que, que eles veem? Um cordeirinho, né? Cordeirinho providenciado. Deus provê. Não foi a resposta de Abraão? Sim. Filho, Deus proverá. E Deus proverá diversas vezes na nossa vida bênçãos, sem medida. E você sabia um detalhe muito importante aí para os nossos internautas? Que Deus, Abraão, neste momento, para Deus, ele sacrificou o seu filho. Para Deus foi sacrificado, sim, foi porque sacrificado. Ele não se omitiu, né? Ele não hesitou em nenhum momento, ele acreditou, né? Que Deus é o Deus da promessa, o que ele cumpre, né? O que ele promete, ele cumpre com precisão, né? Deus, ele é fiel a toda a prova. E ali Abraão, por sua vez, ele foi até o final. Muitas vezes nós desistimos no meio do caminho, né? Hein, José? Muitas vezes as pessoas não ficam se deixando... Desistimos sempre, né? Sou ser humano. Mas não podemos desistir nunca, né? Nós temos que acreditar nesse Deus, porque é o único Deus, é o Deus verdadeiro, né? Ele é o caminho, a verdade e a vida, né? Então, quando colocamos nossa confiança nos braços desse Deus, ele cumpre com toda certeza. E nós vamos agora, vocês esperem mais um pouquinho aí, que vamos continuar. Nós vamos, nesse momento, ouvir mais um louvor, né? Um louvor a Deus, uma música especial pelo nosso irmão Verde. E aguarde mais um pouquinho, repito, daqui a pouco voltaremos para aprender um pouquinho mais deste grande patriarca, né, Abraão. Sofrimentos sem explicação, no detalhe do teu rosto eu vejo a solidão, lágrimas a rolar, não há como evitar. Será que alguém feriu com palavras teu coração? De que valeu o seu esforço? Tudo se foi em vão. E ao lutar você se sente sem direção, esqueceu que o seu lugar era ao lado de Jesus. Tentou se afastar, mas ele soube te encontrar. E quantas vezes ele falou, mas você não escutou. E tantas vezes o livrou, mas você não o buscou.
enxuga estas lágrimas. Um passado te espera, Cristo te espera de braços abertos. Vem, não perca tempo, vem, a porta está aberta. Um banquete te espera, volta pra casa, pois Ele te ama. Vem. E quando a dor invade a alma, pra suportar. Quando a culpa te consome, isso te faz chorar. Clame ao teu Senhor, dizendo: te peço perdão, Pai. Eu sei que errei, feri teu coração. E quando ao longe Ele te avistar, Ele correndo vai te abraçar. Volta pra casa, volta depressa, pois aqui é teu lugar. Vem, teu Pai te chama. Enxuga estas lágrimas, um banquete te espera, volta pra casa, pois Ele te ama. Vem, não perca tempo, vem, a porta está aberta, um banquete te espera, volta pra casa, pois Ele te ama. Vem, volta pra casa, pois Ele te ama. Volta para casa, pois Jesus te ama. É com você, José. Muito bem. Bonita a música, né? É, volta para casa, porque a porta ainda está aberta, né? A porta da graça ainda não se fechou. Jesus está esperando, né, Verde? Jesus, Ele é longânimo, né? É benigno. Né? Jesus espera que você ainda deu um passo em direção a Ele. É, essa é a palavra e é a promessa de Deus, né? Todo aquele que abrir o seu coração para Jesus, lá em São Mateus 11, 28, diz assim: vinde a mim todos vós que estão cansados, todos vós que estão sobrecarregados, vocês não aguentam mais essa vida? Pode vir a mim. Deixa tudo na minha mão que eu vou cuidar de vocês com amor e carinho. Assim Deus fez com Abraão. Deus cuidou de Abraão. Quando foi o ponto crucial na vida de Abraão, Abraão não, o quê? Não desistiu. Né? Não desistiu. E essa é a promessa de Deus na nossa vida, para que nós não desistamos do quê? Da promessa. Ele prometeu para nós o quê? Uma mansão. Aonde, José, essa mansão? Na eternidade, né? Na eternidade. Onde haverá a verdadeira paz, tranquilidade, né? E da mesma forma que Abraão caminhou, quando ele saiu lá da terra dos seus parentes, Abraão caminhou e confiou. E Deus hoje também, da mesma forma, Ele diz assim: José, deixa a tua parentela, deixa a tua casa, deixa tudo, José, e vai para onde? Eu tenho um lugar especial para você. Em Hebreus 13, verso 8, você pode conferir na sua Bíblia, diz o seguinte: Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E eternamente, né? Olha só que maravilha. Então, as mesmas promessas que Ele fez
para os patriarcas, os profetas, né, de antigamente, ele faz para nós hoje. Faz para você também, internauta, que está nos escutando. É porque Deus não muda. Deus, ele é fiel. O que ele promete, ele cumpre. Não é mesmo? Nós somos falhos, né, José? Nós, infelizmente, nós não aprendemos a andar segundo a vontade de Deus, crer piamente na sua palavra. A Bíblia em São João diz assim, é 5:39, examinai o quê? As escrituras, leia de Gênesis a Apocalipse, porque ela fala de quem? Ela fala de Jesus, de Gênesis a Apocalipse. Me perdoem, o tempo aqui está um pouco seco, mas de Gênesis a Apocalipse é para nós examinarmos, conhecermos a palavra de Deus. Essa carta que Deus, hoje, nós temos ela, empresta um pouquinho aqui, José. Essa carta é uma carta de amor. E essa carta de amor é para nós lermos ela do início ao fim. Quando você recebe uma carta da namorada, você só vai no final da passagem, onde vai dizer, estou com saudades? Não. Você vai começar a leitura do princípio da carta e vai sentindo cada vez mais um sentimento gostoso. Por quê? Porque ela está falando para você que ela te ama, que ela tem um amor especial por você, que ela tem um carinho especial por você. E a Bíblia é a palavra de Deus, lâmpada para os meus pés é a tua palavra. É uma carta de amor para todos. E luz para os meus caminhos. É uma carta de amor. E essa carta não é só para mim, para o José, não, para o Demétrio. É para você, meu amigo internauta, que está aí, está como Abraão hoje, passando por dificuldades, por provas. Mas tenha certeza de uma coisa: por tudo que você pode estar passando, não deixe de acreditar que Deus estará com você todos os dias até a consumação dos séculos. Pois essa é a promessa de Deus, não é, José? Com certeza. E nós temos também aquele verso alto da Bíblia, né? Muitos dizem ser. São João 3:16, né? Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho, né? Para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Para todo o que nele crê, não é para alguns, né? Isso, você pode todos. Pegar na sua Bíblia aí, São João 3:16. Está marcado ali, ó. Então, Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna, como José disse. E nós temos que crer nesse Deus, no nosso Criador, no nosso mantenedor. Ele fez a promessa. A jornada, ela realmente é difícil. É fácil essa jornada, José? Não, é complicado. Então, o caminho é estreito mesmo. Existe até um pensamento que diz o seguinte, né? Deus não prometeu uma caminhada tranquila para ninguém. Um tapete vermelho rolando, né? Mas, com certeza, uma chegada segura. Essa é a promessa de Deus. Ele prometeu para você e para mim que se nós caminharmos segundo a palavra de Deus, não fazendo a nossa própria vontade, assim como Caim, lá no princípio, né? Caim ofereceu aquilo que ele achava que era bom. Caim chegando lá, ele fala, Senhor, eu estou oferecendo o melhor para o Senhor. Se o Senhor quiser, o Senhor aceita. Se não, não. Não, Deus não pediu esse tipo de sacrifício. Deus pediu para que se imolasse um cordeirinho e derramasse o sangue, porque só através do sangue de Cristo é que você é salvo. E nós temos que crer nesse poder de Deus, nessa promessa verdadeira que será cumprida muito em breve, porque Jesus está às portas. Ele está querendo que você abra o seu coração para Ele. Conheça a verdade e venha partilhar desse amor maravilhoso do qual Deus tem concedido a cada um de nós, não é, José? Com certeza. A Bíblia nos diz, Jesus, né? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Portanto, se você quer ser um homem livre, uma mulher livre, basta aceitar a palavra de Deus, que é a pura verdade. Não tem outro caminho. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega ao Pai senão por mim. Muitas pessoas, elas acabam se deixando levar pela emoção do que o mundo oferece. Né, José? E aí, você não consegue estar... Abraão, ele começou a se preparar quando, José? Para ter essa prova. Quando ele saiu de lá da casa dos seus pais, ele já começou a se preparar. Sim, o preparo é um preparo diário, né, veja? É um preparo diário. É a comunhão com Deus constante. Comunhão com Deus, porque eu, no meu modo de pensar, eu acredito que ele já estava até se preparando. É. Porque Deus o chamou, porque sabia que ele era também... Ele era um homem que... Um homem íntegro também. Chegaria,
falhas, irmãos. Falhas. Todos temos. Nós temos. Eu sou falho. O José é falho. O Demétrio é falho. Nós somos falhos. Mas nós temos que confiar nesse Deus, porque o cair é do homem, mas o levantar é de quem? Deus. O levantar é de Deus, e Deus levanta. Por mais difícil que a situação, que o inimigo possa colocar a situação na tua vida, tenha certeza que Deus, ele tem algo muito bom, muito maravilhoso para dar para você. Diz que no celeiro de Deus lá no céu, tem tantas bênçãos ali, cada armário tem o seu nome, tem o meu nome, o nome do José, o nome do Demétrio. Mas muitas vezes nós não sabemos pedir, e aí nós não temos o quê? As bênçãos, porque nós não sabemos pedir. E Abraão, ele soube, ele confiou na palavra de Deus, apesar de todas as falhas que ele teve, ele confiou que a promessa de Deus era que ele chegaria na terra prometida. Na verdade, nós não sabemos nem o que nós queremos. Né? Não sabemos, não sabemos. Por isso que nós devemos colocar nossa confiança nas mãos de Deus, porque Ele sabe o que é melhor para nós. E tudo que Deus tem escrito para nós aqui é somente para o nosso benefício. Tudo, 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 tudo. Os patriarcas passaram por tantas dificuldades, por tantas provas, morreram, morreram. Ah, mas e Deus? Deus está só aguardando o momento certo para que naquele grande dia todos os que começaram lá, desde lá do Jardim do Éden com Adão e Eva, eles morreram, mas para Deus eles estão dormindo, né? Estão descansando. Deus não é Deus de mortos, né? Deus é Deus de vivo. Deus não existe morte. Eles estão descansando no Senhor. Eles só estão aguardando a volta de Jesus e a palavra final. Está feito. E todos aqueles que creram, como Abraão creu, naquele grande dia, será levantado. Será levantado, irá para o céu e lá viverá com Cristo eternamente. Né, José? Com certeza. Pelo menos a promessa de Deus é... quer dizer, é a promessa de Deus, e como já dissemos a princípio, né, o programa inteiro, Deus, ele é fiel para cumprir toda e qualquer promessa que ele faz. Só que tem um porém, não pensa que é assim também não, eu vou, tá bom, Deus vai cuidar de tudo, eu não preciso fazer nada, não, nós temos que fazer a nossa parte. Sempre existe existe uma união, né, entre o poder divino com o esforço humano. Correto. Aquilo que está ao meu alcance, aquilo que eu posso fazer, Deus não vai fazer por mim. Não pode, não tem como. Nós vemos aí que a nossa caminhada... Deixa eu só terminar. Quando Deus foi ressuscitar Lázaro, ele pediu para que os homens lá, as mulheres que estavam ali... Fizessem a parte deles, removessem a pedra. Quer dizer, ele ia ressuscitar Lázaro, por que, que ele mesmo não podia remover a pedra? Já que tem o poder para ressuscitar, por que não tem só fazer um estalo? Porque o remover a pedra... O homem poderia fazer isso. A nossa parte nós temos que fazer. E Deus está esperando isso de você. Que você, da mesma maneira, confie em Deus. Eu quero agradecer esses momentos que estivemos juntos aqui. Ouvindo e falando a palavra do Senhor. Aprendendo. E eu gostaria que quinta-feira próxima, das 20 às 21, nós estaremos aqui também. Com o Palavra de Fé. Um programa também especial, para que você possa partilhar mais ainda o aprendizado de Deus. E nós teremos aqui o Coronel Ricardo, aposentado da Polícia Militar, que se candidatou a deputado estadual. E hoje, quinta-feira, ele estará aqui, dando seu testemunho da transformação do qual Deus fez na vida dele. E como Abraão, ele confia em Deus. E ele vai caminhar junto com o povo de Deus até Canaã Celestial. E assim eu espero que você também, meu amigo internauta, esteja preparado para que nós possamos nos encontrar lá no céu. Até quinta, que vem agora, das 20 às 21, se assim Deus o permitir. Eu desde já agradeço a sua presença e você ter deixado nós partilharmos esse amor de Deus com você. E também quero agradecer mais uma vez, né, aos queridos internautas que mais uma vez nos acompanharam. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. Vamos orar a Deus. Querido Pai, te agradecemos pelas bênçãos que o Senhor tem nos concedido, pela vida, pela saúde, pela paz, pelo trabalho, por tudo, enfim. Pedimos uma bênção especial agora para nós, que possamos voltar aos nossos lares na sua companhia e que o Senhor possa ficar aqui com o Demétrio, o seu programa,
que o Senhor possa ficar com cada um aqui da TV, guardando e abençoando a todos. Que seja também com os nossos internautas, abençoando a cada um, juntamente com seus familiares, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe a cada um de vocês e até quinta, das 20 às 21, com o programa Palavra de Fé. Que Deus abençoe vocês. Um abraço para todos.